em qualquer etapa da vida. E o vosso brilho ao ver a Ana a servir a vossa. A andar a pé, quando passam no caminho, mas mantenham sempre a fé. Martinho, no caminho que vos resta, levam só um martinho no peito, por tudo que já deram à festa. Merecem o nosso respeito. A educação muito brilha, se a pessoa for discreta. Que deram à vossa filha ela deu à vossa neta. Ouça a voz deste valentim. Sei muito bem o que estão a passar. Acho tanto brilho e graça ver que o amor e a educação na vossa família passa. De geração para geração, mesmo que já não se ande pela cana da capital morte, se o orgulho dos pais é grande, dos avós ainda é maior. A juventude junto dos passados seus, haja paz, haja saúde e a santa graça. Bernadette é a base
do amor e da amizade. Está tão linda, já com quase 93 anos de idade. Esteve no hospital, porque ela é de um material que hoje já não se fabrica. Com o espanto que me sustenta, Jesus Cristo morreu aos 33. A senhora já passou. Os avós que o Roberto tem e emocionada a chorar, até me faz chorar também. E para mim isso é a prova que pensou no tempo doce de quando era mais nova. Mas o que é ser velhinho? A pergunta todos faço. É ter passado um caminho. Novo não sei se passa. O dinheiro compra a mobília, compra santos e uma ermida, mas só a amor da família é que nos dá anos de vida. Bernardete foi a criança que há muitos anos outrora em Lourdes, na Grande França, falou com Nossa Senhora.
22 que está cá. Oh, quem chegasse àquela idade e estar como ela está. Está bonita, é verdade. E ainda bem que está assim. Oxalá se eu chegar à sua idade viesse então bem cantar para mim. Ver que existe união entre a velhice e a mocidade. Educação foi de boa qualidade. Peguei numa rosa aberta que é a rainha das flores. Aceite que é uma oferta. Ai, nome dos Thank you.